Olá pessoal, tudo bem? Franz Rezende das redes sociais, o Azulejista. Pessoal, hoje eu estou aqui para trazer uma grande novidade para vocês. Essa publicação aqui atrás de mim no computador, pessoal, é uma publicação de março de 2018. Nessa publicação, a Galo convida todos os profissionais azulejistas e pedreiros do Brasil para participarem de uma campanha para o desenvolvimento de uma nova desempenadeira para uso em porcelanato. A desempenadeira para porcelanato da Galo. Pessoal, nós fomos convidados pela Galo para sermos embaixadores da marca Galo Desempenadeiras nas redes sociais. Pessoal, a Galo é uma empresa pioneira na fabricação de desempenadeiras de altíssima qualidade e ela está interessada na sua opinião como profissional azulejista. A Galo me pediu, pessoal, para engajar vocês numa grande campanha para o desenvolvimento de uma nova desempenadeira para porcelanato, para o assentamento de porcelanato. E pessoal, a partir dessa publicação, muitos profissionais, pedreiros e azulejistas deixaram suas opiniões sobre qual seria o formato ideal dessa desempenadeira para uso em porcelanato. Baseado nas respostas de vocês, nas sugestões que vocês deram nessa campanha feita em 2018, a Galo está produzindo em 2019 a desempenadeira para porcelanato denteada para que você, profissional azulejista e pedreiro, possa ter uma desempenadeira própria para uso em porcelanato. A partir da próxima semana, pessoal, eu estarei mostrando ela para vocês no canal Azulejista, nas redes sociais do Azulejista, a nova desempenadeira para porcelanato da Galo, usando ela nas minhas obras e também apresentando ela para vocês. E também, pessoal, vou darei dicas de onde vocês podem encontrar essa nova ferramenta para o assentamento de pisos e revestimentos aí na sua cidade. Beleza, pessoal? Fica aí com essa super dica do Azulejista e da Galo, a nova desempenadeira de porcelanato, para assentamento de porcelanato, desenvolvido pela Galo, em parceria com todos os profissionais pedreiros e azulejistas que deixaram as suas sugestões no post da campanha de 2018. Beleza, pessoal? A semana que vem trago mais notícias para vocês. Valeu, fui!